vocês, sejam bem-vindos a mais um vídeo, eu me chamo Angélica dos Santos e hoje eu trago uma tag. Eu convidei uma pessoa aqui especial que está sempre aqui no canal e o pessoal vem gostando dele aqui, então eu convidei ele de novo, vem cá. Não dá pra te ver daqui a pouco. Com várias palavras e a gente vai sacudir, a gente vai tirar, vai mostrar pra vocês. E vamos ter que adivinhar aí a música que tem essa palavra. Adivinhar não, lembrar, né? A música que tem essa palavra. Então a gente colocou palavras juntas. Palavras aleatórias que vinham na nossa cabeça e vamos ver o que vai dar. Então vamos lá, eu vou começar então com a primeira palavra. Vamos lá. Má. Vamos lá. Pode valer, valendo. Se o trovão e o mar se erguendo bem sobre a tempestade eu vou além. Poxa! De primeira, hein, ó. 1-0. Então vamos lá, vai, tira o próximo. Mostra pra gente, abre aqui pra mim, pra você. Pra que isso? Sol. Sol. Ai, meu Deus. Sol. Nossa Senhora. Se o sol se for, noite chegar. Será que eu vou perder, gente? 2-0. Quem me guia? Se a tempestade. Se a tempestade. Tá bom, vamos pra próxima. Geração. A minha geração escolheu voar mais alto. A minha geração escolheu voar mais alto. Próxima. Azul. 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 Ai. Amor. O amor. Não há amor maior. Não há, eu tô fora do tom. Não há amor maior. Não, é uma música. Não há amor maior. Não há. Não, não é isso não. Quando o amor toca o coração. Também tirou lá do baú essa música. Traz nossa. O sentimento. Ah, foi a única que veio na minha cabeça. Tá, vai lá. Pra próxima. Mais. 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 Quero mais. Muito mais de ti, teu poder fluir dentro de mim, declarar teus feitos, ó Senhor Jesus. Cria. Vamos lá. Nossa. A alegria do Senhor é a nossa força. Caraca, meu irmão, uma glória. Fernandinho, tamo junto. Então vai lá, vamos pra próxima. Então de quanto já? Não sei, vamos ver depois. Depois a gente vê então. Valendo, sorriso. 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 Deu um sorriso só. Sorriso aberto. Quando eu era criança, meu pai cantava essa música pra mim. Sorriso certo, cheio de amor. Nossa Senhora, vamos para as próximas. Ela deu um sorriso. Acordar. Nossa. Acordar. Acordar, tem que ser exatamente... Vamos acordar. Acordar, tem que ser exatamente acordar. Acordar. Vamos acordar esse prédio fazendo. É não é acordar, não. Vamos acordar esse prédio. Negócio assim, gente. É isso. Acordar, mas você quer parar de acordar? Vamos acordar esse prédio. Lembra que ele estava todo mundo dormindo do vídeo? Ah, é. Sonhos. Os sonhos de Deus.
tão grande que nem posso imaginar. Nossa, cortou o tempo. Certo. Vamos lá. Vida. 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 Tem tantas músicas falando de vida. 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 Vem, vida. Entra aqui. Vida. Jesus é vida. Venha viver ao lado de Jesus. Vida. Ah, é. Jesus é vida. Eterna. Chega, já. Jesus. Chega, já. Dia. Escolha. Sai, mosquito. Acho que não saiu. Acho que não vai sair essa, não. Domingo. Hoje é domingo de manhã. Hoje o sol não quer brilhar. Muda só. Não. Mas acertamos, foi igual. É, foi junto. Vou foi puxar junto. A próxima. Empate essa. Deus. Deus é a minha vida. Deus. Fica comigo. Amigo nossa, de sua casa. Mora em mim. Deixa eu te dizer. O que eu preciso, sabe que foi o que eu comecei, né? Foi tu? Deus da... Vocês vão ver aí, galera, ó. Eu acho que foi junto, do... hein? Ah, não. Depois vocês vão ver, você só vê. De novo. Flor. A flor murcha e cai. Caraca, você falou que eu fui no fundo do baú, tudo mas foi. O amor permanece. Essa música do meu amigo Benão, hein? Mas eu sente... Mas o sentimento, sincero carinho. Não deixa sozinho. Tá bom. Adeus. Violão, galera. Caraca, violão. Ih, não sei nem uma música com violão, não. Palavra violão? Palavra violão. Caramba. Meu violão. Teu violão tá ali. Não. Vai. Peraí, eu lembrei. Eu lembrei. É. Seu corpo, seu corpo violão, né? Lembrou, é. Cabelo. Meus cabelos é da hora. Ah, é? Meu corpo é um violão. Que é? Agora que tu lembrou. Agora que eu lembrei. Meu docinho de coco. De cabelo tem aquela assim, é. É. Teu cabelo é enrolado. Salão criou. É isso aí mesmo. Linda. Linda do jeito que é, da cabeça ao pé, do jeitinho que for. Tiago York. Ai. E se era o Tiago York? Eu sou mesmo. Filho. Filho, filho meu. Volta pra casa. Você tá tocando? É uma festa muito linda. Esperando por muitos. Olha só. Começou a latir de novo, Vitor. Será? Cala a boca. Calma. É céu. Vamos lá, palavra céu. Foca. É céu. É. O céu, uma estrela tão brilhante. Não é o céu, é no céu. Então, no céu. Uma a palavra estrela céu, tão brilhante. Céu. E eu escolhi. Escrevi um verso de amor para o seu coração. Mais chegado que irmãos. Tem um negócio assim, não tem? Tem um assim. Amigo, amigo é muito.
benção. É sim, sim. Não, tem que cantar uma outra. Amiga, é uma benção. Não. É sim, cara. Amiga, eu nunca vou desistir de você. E pela tua vida eu vou me perceber. Gente, ó, eu mereço porque eu ganhei, tá? Não. Ela falou assim com uma coisa nada a ver. É sim, a música é amiga. Depois vocês vão ver o vídeo que ela falou. Eu cantei isso aqui. Amigo é muito mal. Não, ó, amiga, eu não vou nunca vou desistir de você. Isso é o coro da música. Mas tem amigo. Na música. A última palavra. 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 Apenas. Tem aquela também. Uma palavra escondida, esquecida no seu caminhar. Certo, hein? Ativar. Gente, que da puta. Espero que vocês nossa, tô com a minha mão toda assim. Então é isso, galera. Então é isso, gente bonita. Um beijo pra vocês. Um beijo coletivo. Beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau. Uhul.